Meus seguidores, bom dia. Eu sou o Guilherme, o menino do mato. Se inscreva no canal e ative o sininho. Eu tava em Natal, no meu aniversário de 9 anos. Aí eu fiquei num hotel que tinha um lago. Aí, como eu acabei de falar do jacaré, aí lá, quando eu saí, que eu gravei o vídeo do jacaré, quando eu saí, tinha uma cobrinha. O nome dela, que eu pesquisei, é jararaca d'água. Ela vive na água comendo peixes. Aí ela só sai para reproduzir. Aí não peguem. Ela é uma cobra que eu acho que é venenosa. Aí não peguem, porque eu não sei se é venenosa, eu não vou poder dizer. Porque tem outras também que podem ser venenosas, que são no caso. E tem umas que não são. Aí não peguem, porque talvez você não saiba qual é da água e qual é da terra que são venenosas. Não peguem, lembre-se. Se inscreva no canal e ative o sininho, não se esqueça.